Boa tarde, alunos, tudo bem? Hoje, terça-feira, dia 26 de maio, nós vamos trabalhar Ciências, a lição 2, páginas 119, 120, 121. Os seres vivos e o ambiente, certo? Falando ainda em relação às sombras, lembra que eu falei? O que é necessário para produzir sombras? A sombra é o quê? O bloqueio parcial da luz, tanto a luz artificial das lâmpadas como a luz solar, tudo bem? Então, o que permite, lembra lá, o que permite a formação das sombras? O que, que precisamos ter para formar sombras? Então, tem uma imagem na projeção de vocês aí, ó, essa imagem. Então, olhando aqui, o que, que eu quero que vocês respondam? O que é necessário para que formem as sombras? Na letra D, é possível uma pessoa segurar a própria sombra? Tem como nós segurarmos a nossa sombra? Você acha que você consegue? E saltar sobre a sombra? Por quê? Então, você tem que responder três coisas aí. É possível uma pessoa segurar a própria sombra? Você acha que sim ou não? E segurar e saltar sobre essa sombra? Tem como? E por quê? Tá? Letra C. Por que as sombras mudam de tamanho e posição? Por que, que as sombras elas mudam de tamanho e posição? Tá? Na página 120, no desenho abaixo, algumas sombras estão no local errado. Marque com X quais são. Então, olha lá. Você tem lá a sua apostila, né? E essa atividade aqui, ó. E algumas sombras, elas estão no lugar errado. Aí tem um quadradinho aí. Eu quero que vocês marquem quais são as sombras. Será que é a dos meninos? Será que é a da árvore? Do menininho na cadeira? Do cachorro? Qual dessas sombras estão erradas? Você vai fazer um xizinho em qual sombra que está errada. Certo? Na página 121, que também é a continuação da tarefa, da lição, exercício 3, nós temos esse aqui, ó. Esse exercício aqui, ó. Observe as imagens. Nós temos duas imagens de sombra, ó, essa e essa. Vamos para a pergunta agora. As sombras são produzidas de diferentes maneiras. Explique algumas maneiras. Como é que nós produzimos as sombras? Certo? Olha aqui, ó. Tem uma primeira sombra. Será que ela é uma sombra artificial, essa aqui, ou é da luz solar? E essa sombra aqui? Certo? Como que é produzida as sombras? Essa é a nossa aula de ciências de hoje. Tenha uma boa tarde.